E vou propor que implementemos algo como um tipo de jogo baseado em labirinto. Então, eu quero implementar algum jogo baseado em labirinto que se pareça à primeira vista com isso. Vou apertar play. Ainda não é um jogo muito divertido, mas aqui está um pequeno escudo de Harvard, um par de linhas pretas, desta vez verticais, em vez de horizontais. Mas observe que você não pode ver a minha mão aqui. Mas estou usando minhas setas para descer, para subir, para ir para a esquerda, para ir à direita. Mas se eu continuar indo para a direita, não vai a lugar nenhum. E esquerda, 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 ele acaba parando. Então, antes de olharmos para o código, como isso pode estar funcionando? Que tipos de scripts, coleções de peças de quebra-cabeça, podem coletivamente nos ajudar a implementar isso? O que você acha? Perfeito, sim. Provavelmente há alguma pergunta sendo feita. Se tocar a linha preta, e se acontecer se um par de sprites, cada um dos quais é literalmente uma linha preta vertical, provavelmente estamos fazendo uma pergunta como você está tocando? A distância até ele é zero ou próxima de zero? E se assim for, simplesmente ignoramos a seta para a esquerda ou para a direita nesse ponto. Então isso funciona. Mas caso contrário, se não estamos tocando uma parede, o que provavelmente estamos fazendo para sempre aqui? Como o movimento está funcionando? Sim, lá? Ok, claro. Desculpe, diga um pouco mais alto. Exatamente, e continuamente. Sempre ouvindo as teclas da seta para cima, para baixo, para esquerda, para direita. E se a seta para cima é pressionada, provavelmente estamos mudando o Y para um valor positivo. Se a seta para baixo for pressionada, vamos descer por Y, e para a esquerda e para a direita, de acordo. Então, vamos dar uma olhada rápida aqui. Se eu diminuir o zoom aqui e der uma olhada no código que implementa isso, há muita coisa acontecendo à primeira vista. Mas vamos ver. Primeiro de tudo, vou arrastar algumas coisas para fora do caminho, porque é meio assustador à primeira vista. Especialmente se você, por exemplo, estava procurando online quanto ao problema apenas para obter inspiração. A maioria dos projetos lá fora vai parecer assustador à primeira vista, até que você comece a envolver sua mente em torno do que está acontecendo. Mas neste caso, implementamos apenas algumas abstrações desde o início, para explicar a nós mesmos e qualquer outra pessoa que esteja olhando para o código o que está acontecendo. Este é aquele programa com as duas linhas pretas e um escudo de Harvard subindo e descendo, à esquerda e à direita. Inicialmente, coloca o escudo no meio, 0, 0, depois para sempre ouve o teclado, como eu acho que você estava descrevendo, e temos as paredes, como você estava descrevendo. Agora, como isso é implementado? Ainda não sei. Esses são os blocos personalizados que criamos como abstrações para ocultar esses detalhes de implementação, porque, honestamente, isso é tudo o que eu preciso saber agora. Mas, como aspirantes a programadores, se estamos curiosos agora, vamos rolar para baixo até a implementação real que ouve o teclado. Este é o da esquerda e é um pouco longo, mas é uma estrutura muito semelhante. Estamos fazendo o seguinte. Se a seta para cima for pressionada, altere Y por 1. Ela sobe. Se a seta para baixo for pressionada, altere Y para menos 1. Ela desce. Seta para a direita, seta para a esquerda, e é isso. Então, ele apenas reúne todas essas ideias, combina-as em um novo bloco. Parece meio assustador, mas vamos apenas implementá-lo uma vez e guardá-lo. E se rolarmos agora para a função Fill for Walls, isso agora está fazendo a pergunta como pensamos. Se eu estou tocando a parede esquerda, mude meu valor x por 1. Meio que se afaste um pouco dele. Se eu estiver tocando a parede direita, mova x pelo negativo 1, para se afastar um pouco dela. Então, ele meio que salta da parede. Apenas no caso de passar um pouco, mantemos dentro dessas duas paredes. Tudo bem. Depois, mais algumas peças aqui para introduzir. E se quisermos realmente adicionar algum tipo de adversário ou oponente a este jogo? Bem, eu vou em frente para talvez este aqui, onde o adversário neste jogo pode, por exemplo, ser projetado para estar saltando para ficar no seu caminho. Isso é como um labirinto e você está tentando colocar o escudo de Harvard para cima, ou para baixo, ou vice-versa. Ah, o Yale está no caminho e parece estar automaticamente saltando para frente e para trás aqui. Bom, vou perguntar para alguém, como isso está funcionando? Como isso está funcionando? Qual é a sua ideia? Vamos fazer uma engenharia reversa na nossa cabeça para ver como funciona. Como isso pode estar funcionando? Lá atrás.
Sim, então se o símbolo de Yale está tocando a parede esquerda ou a parede direita, de alguma forma nós o vemos pulando. E de fato, veremos que há uma peça do quebra-cabeça que pode fazer exatamente isso tecnicamente fora da borda, como veremos. Mas há outra maneira de fazer isso. Vejamos o código. A maneira como nós mesmos podemos implementar exatamente esse pulo é apenas um pouco de lógica. Então aqui está o que esta versão do programa está fazendo. Está movendo o Yale por padrão para 0, 0, apenas para colocá-lo arbitrariamente em algum lugar, apontando em direção a 90 graus, o que significa apenas horizontalmente, essencialmente. E então está sempre fazendo o seguinte. Se tocar a parede esquerda ou tocar a parede direita, aqui está a nossa tradução de salto. Estamos apenas girando 180 graus. E o bom disso é que não precisamos nos preocupar se estamos indo para a direita ou para a esquerda ou da esquerda para a direita. 180 graus vai funcionar em ambas as paredes. E é isso. Depois de fazermos isso, apenas movemos um passo, um pixel, de cada vez. Mas estamos fazendo isso para sempre. Então, algo está acontecendo continuamente. O ícone de Yale está saltando para frente e para trás. Bem, uma peça final aqui. E se agora quisermos que outro adversário, um adversário mais avançado na estrada, por exemplo, que nos siga onde quer que estejamos, de tal forma que desta vez queremos que o outro sprite não apenas salte para frente e para trás, mas literalmente nos siga, não importa onde vamos, como isso pode ser implementado na tela? Aposto que é mais um bloco forever, mas o que há dentro? Sim, aponte para sempre para a localização do escudo de Harvard e dê um passo em direção a ele. Isso só vai durar para sempre se eu simplesmente desistir, pelo menos nessa versão. Observe que ele está meio que em um estado frenético aqui. Ainda não terminamos o jogo, mas se virmos lá dentro, veremos exatamente isso. Não demorou muito para implementar essa ideia simples. Vá para uma posição aleatória apenas para torná-lo meio justo, inicialmente. Então, aponte para sempre para Harvard, que estamos chamando aqui de Sprite de Harvard. Mova um passo. Suponha que agora quiséssemos fazer um nível mais avançado. Qual é uma pequena mudança que eu poderia logicamente fazer neste código apenas para tornar o Mitch ainda melhor nisso? Tudo bem, mude o número de passos para 2. Então, vamos tentar. Então, agora eles ficaram 2 vezes mais rápidos. Vou ir em frente e apenas tirar isso do caminho. Ops, vou fazer uma luta justa. Bandeira verde. Tudo bem. Infelizmente, ainda estou movendo um pixel de cada vez. Então, isso não vai acabar bem. Ele me alcançou. E se formos realmente agressivos e fizermos algo como 20 passos de cada vez, clica na bandeira verde, ok? Então é assim que você pode tornar seus níveis progressivamente mais e mais difíceis.